Ao invés de tentar escapar de certas lembranças, o melhor é mergulhar nelas, deixar voltar à tona, viver com menos desespero e mais sabedoria. Todos nós temos dores de estimação. O que nos diferencia uns dos outros é a capacidade de ressignificá-las ou conviver amigavelmente com elas. Vamos mostrar mais carro. Está chegando mais uma profissional de vendas. Eu quero chamar aqui a nossa profissional de vendas que está chegando. É a Camila Lima. Tudo bem com você, Camila? Bem, Pedro. Como vai? Camila é uma. Eu estou bem. E os clientes vão ficar ainda melhores quando souberem do que você está trazendo, Camila. A Camila é uma das 50 profissionais que nós temos aqui. Treinada, profissional de vendas, ela dispõe, tem acesso às informações de grupo em andamento, ela sabe quanto é que está saindo o resultado da última assembleia e ela vai orientar você da melhor forma. Camila, vamos mostrar aqui para os clientes esse carro. Que carro é esse daqui, Camila? Fica aqui pertinho de mim, Camila, fica pertinho de mim. Aqui, ó, aqui. Que carro é esse aqui, Camila? É um Sandero. É um Sandero. Vamos ver o ano desse Sandero. Sandero, vem pra cá. Raimundo, vem pra cá. Esse aqui é um Sandero 1.6 Stepway 2016 completo. Olha aqui, o Raimundo está focando exatamente no preço, no ano e nos opcionais desse carro. Sandero Stepway. Olha o nome aqui na lateral, Raimundo. Stepway. Stepway é uma versão personalizada da Renault, que esse carro vem com alguns itens de fábrica a mais do que a versão convencional. Quanto é a parcela? É verdade que a parcela desse carro é R$ 450,00. Explica isso melhor para quem está em casa, Camila. É verdade sim. A parcela desse carro está saindo a R$ 450,00. O que precisa para fechar um consórcio? RG, CPF, comprovante de endereço e valor de primeira parcela. Você já está fechando o seu consórcio e a gente te ajuda com 10% do valor da carta para você estar tá saindo com o seu carro zero. Opa, então o cliente que não tem um valor de lance para ofertar ou está querendo um reforço, ele pode ainda utilizar 10% da carta de crédito? Sim, pode sim, Pedro. Ele pode estar utilizando 10% do valor da carta de crédito dele para estar dando um lance no seu consórcio e já está tirando o seu carro. Olha, melhor do que isso, como diz Ailson Lino, é melhor do que pescar em aquário com a mão, porque não tem condição melhor do que essa. Você vai esperar mais o quê? Você vai continuar andando no transporte alternativo? Não faz isso com você. Você merece o melhor. Você merece o melhor atendimento. Você merece o atendimento da Camila. Liga para aqui, 3-3401-4941. O telefone está bombando, são mais de 1000 ligações. Eu vou liberar a Camila para ela fazer os atendimentos. Camila, obrigado, Camila. Vai lá. Tchau, tchau. Vamos lá, carros e consórcios, todas as marcas em um só lugar, com as melhores ofertas, com os melhores carros para você, aqui na casa da Volkswagen, na grande Fortaleza Volkswagen. Nós estamos aqui agora na loja de acessórios. O Raimundo vai mostrar para vocês aqui agora a loja de acessórios. Olha só, você que comprar um consórcio e for contemplado, você vem na loja de acessórios aqui da grande Fortaleza e você vai personalizar o seu carro como você quiser. Nós temos aqui um aro personalizado, olha só esse aro aqui, personalizado para você colocar no seu carro, caso você queira. Nós temos aqui um som, uma chave especial, um acessório, todos genuínos de fábrica. Tudo que você precisa em um só lugar. Liga para aqui, 3401-4941, e toma a atitude que vai mudar a sua vida. É só RG, CPF, o valor de primeira parcela. E você entra no consórcio, nada mais. Entrou no consórcio, oferta o lance e espera a contemplação. Bom, esperar, no nosso sentido, não é aguardar muito tempo, mas assim você participar de uma assembleia e ser contemplado tão logo que você faça esse consórcio. Nós colhemos resultados e frutos daquilo que nós plantamos. Então, se você quiser plantar e colher coisas boas, plante sempre, faça sempre, ouse sempre, seja ousado, arrisque, se atire, saia da zona de conforto, dê o primeiro passo para mudar a sua vida. Você pode, você consegue, você é grande, você é capaz de fazer coisas grandiosas por você mesmo. E nós estamos aqui prontos para te ajudar, prontos para realizar. Nós somos uma concessionária que trabalhamos há mais de 30, um grupo automobilístico, já trabalhamos há mais de 30 anos no mercado automobilístico. Nós temos as melhores ofertas, os melhores carros e as melhores condições, com a melhor equipe de vendas do Brasil. Vamos mostrar carro. Tucson 2014 automática, preço desse carro R$ 46.990. O Raimundo está focando agora nesse carro, uma Tucson 2014 automática R$ 46.990. Você que gostou desse carro?
Gostou desse carro? Vamos fazer agora. Dou-lhe uma. Gostou desse carro? Dou-lhe duas. Gostou desse carro? Três. Vendida. Pode ser seu esse carro. Você compra esse carro através do consórcio. Liga para aqui. 3401-4941. Você fala com um dos nossos vendedores. Marca a visita que ele vai até você. Eu quero falar com mais um vendedor. Já está voltando agora. Ele terminou o atendimento. Já está voltando. Vem cá, Jefferson. Jefferson. Olha o Jefferson aqui de novo, aqui trazendo mais ofertas. Jefferson, fala para a galera que está em casa. O que é que precisa para fechar um consórcio? É facinho, facinho. Você traz só do RG, CPF, comprovando de endereço e o valor da primeira parcela. Recentemente saíram aí em todas as revistas que o consórcio tem sido a primeira opção para quem busca comprar um carro zero quilômetro ou um carro seminovo. Por que que o consórcio ele se apresenta como uma condição especial, uma condição vantajosa para quem quer comprar o carro? O que que o consórcio tem de diferencial? Simplesmente o consórcio não paga juros, você não paga taxa de adesão e é a melhor opção para você comprar o seu carro novo ou seminovo. Vem para cá, vem para a gente aqui que a gente faz negócio. Olha, esse é o Vicente Jefferson, campeão de vendas. Eu, se eu fosse você, eu ligaria agora 3401-4941 para um dos celulares que estão aparecendo aqui no vídeo. Nós temos o WhatsApp, tem da Oi, tem da Claro, tem da TIM, tem da Vivo. Você escolhe a operadora que você quer falar. Nós temos aqui 50 profissionais de vendas full time, prontos para te atender, preparados para ir até você em qualquer lugar. Você que está em Fortaleza, região metropolitana, você que é autônomo, você que tentou comprar um carro, não conseguiu ou que já está pensando em comprar um carro há bastante tempo, não espera, não vacila, quem espera nunca alcança. Mas aqui é possível você realizar o sonho da sua vida. Quem ligar agora, eu vou preparar uma condição especial e vou deixar o Jefferson contar para vocês. Quem ligar agora, marcar visita, o consultor de vendas vai levar para você uma mega promoção, mas eu já quero antecipar. Vai concorrer a que prêmio, Jefferson? Concorre a um prêmio semanal, Pedro, um semanal de R$20 mil todo sábado pela Loteria Federal. Esse prêmio é individual do consórcio, hein? Você pode utilizar esse prêmio para qualquer bem, qualquer utilização. Quer dizer que o cliente ganhando os R$20 mil entra na conta dele? Já entra na sua conta, você pode fazer uma viagem, pode comprar um outro carro, pode fazer o que você quiser, o dinheiro é seu. Olha, você fez um consórcio, foi contemplado, recebeu o carro e ainda vai concorrer esses R$20 mil. Olha só, a sorte bater na sua porta, você ganha R$20 mil, escolhe o que você quer fazer. Ou quita o consórcio, faz uma viagem, ou faz uma reforma. Você escolhe o que você quer fazer. Eu vou liberar o Jefferson para ele fechar o seu consórcio. Obrigado, Jefferson. Vamos lá. Carros e consórcio, todas as marcas em um só lugar. Essa é a marca. Acesse o nosso site www.carrosiconsórcios.com.br. Lá você vai encontrar as principais matérias automobilísticas, a nossa equipe de produção, Eduardo Godinho, Eduardo Prata Godinho, um grande abraço para você, está em Salvador. Raimundo é o nosso cinegrafista, ele está fazendo nossas imagens aqui, senão nada disso estaria acontecendo. Aqui nós temos também, na equipe de produção, Igor César, o meu grande abraço para vocês, a melhor equipe de produção do Brasil. Carros e consórcios, todas as marcas em um só lugar. Codisman Chevrolet, a concessionária que dispõe da melhor equipe de profissionais de vendas de veículos novos e veículos seminovos. Você quer comprar um zero quilômetro Chevrolet? A Codisman tem. Quer comprar um seminovo independente da marca? Nós temos aqui, preparamos as melhores ofertas para você. Eu sou Pedro Henrique Falcão e trouxe para você as melhores condições e ofertas. A Codisman faz parte de um grupo automobilístico, um dos maiores do país, e nós temos hoje aqui em Fortaleza mais de 6 concessionárias. Nós temos 2 lojas Chevrolet, tem mais 2 Hyundai, tem uma Vox, tem uma Volvo, e você quer comprar um carro de outra marca? Nós temos uma condição também especial para você. Nós preparamos as melhores ofertas e condições. Eu quero falar com você que é pessoa jurídica, você que é microempreendedor, você quer comprar seu carro, você sabia que você tem uma condição especial, você tem isenções para comprar um carro zero quilômetro com desconto? Isso mesmo, nós temos uma equipe treinada pela fábrica, pronta para te atender. Você pode inclusive ligar agora, 3277-5065, falar com um dos nossos profissionais, ele vai visitar você e vai falar qual é essa condição especial que nós temos para planos de pessoa jurídica. Você que é microempreendedor, tem um CNPJ, liga para cá. Nós temos uma condição especial, descontos e ofertas para você. Você que é PCD, pessoas com deficiências, querem comprar um carro, nós temos condições, isenções de até 30% para você comprar seu carro zero quilômetro. Olha só, um carro de R$50 mil, ele pode ficar por R$35 mil. Liga para cá que a Codisman, ela tem informações para passar para você e as ofertas de toda a nossa equipe comercial que está pronta para te atender em Fortaleza ou região metropolitana.
Cobalt não tem um ano, mas ele é um carro 2016, completaço 1.4 com aro de liga leve. Olha que carro bacana, é um preto metalizado, novo esse carro. Mas Raimundo, olha só Raimundo, foi vendido esse carro, Raimundo, vendido. Castro WS, Castro acho que deve ser o nome do vendedor ou do cliente, mas está vendido esse carro. Bom, esse está vendido, mas nós temos outros mais 500 carros à sua disposição para você escolher, para você fechar um consórcio. É só RG, CPF, valor de primeira parcela para você fechar um consórcio. Você que trabalha nas feiras em Fortaleza, você que é autônomo, você que é assalariado, você que é pessoa jurídica, você que é PCD, você que está em qualquer lugar de Fortaleza, liga para cá, liga. A ligação que vai mudar a sua vida. Nós temos aqui um consultor pronto para te atender, treinado, um profissional, pronto, exclusivo, com as ofertas para te atender e levar para você na cidade ou região metropolitana. Estão avisando aqui de novo a equipe de produção que está chegando mais um consultor. Edivando Prado está chegando agora. Olha só aqui a marca da fera. Tudo bem com você, Prado? Oi, Pedro, tudo bem, Pedro? Estamos aqui mais uma vez. Esse é o Prado, trabalha com a gente já há vários anos. Foi um dos caras que começou tudo. É um precursor aqui da nossa identidade, da nossa marca, da nossa seriedade. O Prado, que tem uma experiência com vendas no mercado automobilístico e sabe e conhece de todas as informações de consórcio, tudo isso para você, que merece o nosso respeito, que merece nossa atenção. Prado, vamos falar de carros e ofertas. É verdade que o mercado automobilístico está passando por grandes transformações e o consórcio ele tem sido a primeira opção que o cliente está pesquisando. O mercado só tem consórcio e financiamento. Por que que o consórcio ele se apresenta como a melhor opção para quem quer comprar um carro? Hoje, com a taxa menor, a taxa de juros hoje no consórcio, a taxa mais reduzida que tem no mercado, a partir de 0,20%, você já pode fazer seu consórcio em andamento ou em grupo novo, com a menor taxa do mercado que existe. Melhor do que financiamento, está comparado em todas as revistas. Olha, o que o Prado está falando, o mercado financeiro está apontando. O consórcio é a opção que mais cresce na busca de compra de um carro zero quilômetro ou de um carro seminovo. O Prado falou agora de taxa de 0,20 ao mês. É isso mesmo que você ouviu. Consórcio não tem juros, só tem uma taxa administrativa, que é uma taxa de manutenção. Você entra no consórcio, paga uma taxa de manutenção, dá um lance ou é sorteado e você tem a oportunidade de você escolher o carro que você quiser. Quem faz a escolha do carro é você. Nós temos aqui mais de 1.000 carros, todos revisados, inspecionados, prontos para você na hora que você for contemplado. É tudo que você precisa em um só lugar. Você quer fazer o consórcio, nós temos. Você quer o carro, aqui também nós temos. Nós temos uma oficina mecânica, nós temos um posto de lavagem, todas as seguradoras, despachante documentalista, tudo isso para você, para sua maior comodidade. Prado, para fechar um consórcio, o que que precisa? Precisa só RG e CPF e o valor da primeira parcela. Parcelas a partir de R$ 436. É só ligar 3277-5065, chamar os consultores e eu estarei aí para fechar seu melhor negócio. Quem fechar um consórcio hoje concorre a que prêmio, Prado? Prêmio a 20 mil semanais, ou seja, toda semana você concorre a 20 mil semanal para fazer o que quiser, aquela viagem de sonho, realizar a patroa para viajar, tudo que você puder fazer com 20 mil no bolso, a Codismão lhe proporciona. O que você faria com 20 mil reais na sua conta? O que você faria com 20 mil reais em dinheiro para você realizar o que você quiser? Bom, eu vou deixar o Prado dizer isso para você pessoalmente. Liga para cá, 3277-5065, eu vou liberar o Prado agora para te visitar. Liga para cá. Obrigado, Prado. Vai lá, Prado. Carros e consórcio, todas as marcas em um só lugar. Bom dia, nós estamos aqui diretamente da casa da Chevrolet Codisman. Para que aquele seu domingo que tem que começar conosco? Não tem jeito, gente, só começa com o programa Carros e Consórcios. Nós estamos aqui diretamente da casa da Chevrolet para mostrar para vocês como funciona o melhor negócio do mercado. Vocês perceberam tanto de propaganda que está tendo com o consórcio da TV? Sabe por quê? Porque é o melhor negócio. Consórcio hoje é a coisa mais prática e simples para você comprar o seu carro. Sabe aquele sonho que você tem de ter um carro zero quilômetro, de ter um carro mais novo, de sair daquela manutenção que tem tirado seu juízo? Nós conseguimos resolver esse problema para você. É tudo muito simples, você só precisa do RG, do CPF e da primeira parcela. Gente, não é de verdade a entrada, é primeira parcela mesmo. Você já diminui uma parcela do seu saldo.
devedor, entendeu? Então é muito prático. Quer contemplar rápido? Tem carro? Nós recebemos também o seu carro. E com isso você já troca de chaves. O carro velho vai, o carro novo chega e você é feliz da vida com o consórcio Codisman. Nós temos uma equipe preparada para te receber. O meu nome é Ana Campos, como vocês já conhecem. Liga para mim, 3277-5065, que nós vamos até você, tanto eu como os outros colegas, porque a Codisman tem uma equipe de campeões pronto para receber vocês, para atender vocês aí na sua casa. E é na comodidade da sua casa que você vai fechar o seu consórcio com um consultor da Codisman, assim como eu, olha só, fardada. Então você pode tirar todas as suas dúvidas e fazer o melhor negócio do mercado. Carros e Consórcio vai estar aí na sua residência para fazer o melhor negócio para você. Nós somos uma concessionária que trabalhamos há mais de 30, um grupo automobilístico, já trabalhamos há mais de 30 anos no mercado automobilístico. Nós temos as melhores ofertas, os melhores carros e as melhores condições, com a melhor equipe de vendas do Brasil. Vamos mostrar carro. Tucson 2014 automática, preço desse carro R$ 46.990. O Raimundo está focando agora nesse carro, uma Tucson 2014 automática, R$ 46.990. Você que gostou desse carro? Gostou desse carro? Vamos fazer agora. Dou-lhe uma. Gostou desse carro? Dou-lhe duas. Gostou desse carro? Três. Vendida. Pode ser seu esse carro. Você compra esse carro através do consórcio. Liga para aqui. 3401-4941. Você fala com um dos nossos vendedores. Marca a visita que ele vai até você. Eu quero falar com mais um vendedor. Já está voltando agora. Ele terminou o atendimento. Já está voltando. Vem cá, Jefferson. Jefferson. Olha o Jefferson aqui de novo, aqui trazendo mais ofertas. Jefferson, fala para a galera que está em casa. O que é que precisa para fechar um consórcio? É facinho, facinho. Você precisa só do RG, CPF, comprovante de endereço e o valor da primeira parcela. Recentemente saíram aí em todas as revistas que o consórcio tem sido a primeira opção para quem busca comprar um carro zero quilômetro ou um carro seminovo. Por que que o consórcio ele se apresenta como uma condição especial, uma condição vantajosa para quem quer comprar o carro? O que que o consórcio tem de diferencial? Simplesmente o consórcio não paga juros, você não paga taxa de adesão e é a melhor opção para você comprar o seu carro novo ou seminovo. Vem para cá, vem para a gente aqui que a gente faz negócio. Olha, esse é o Vicente Jefferson, campeão de vendas. Eu, se eu fosse você, eu ligaria agora 3401-4941 para um dos celulares que estão aparecendo aqui no vídeo. Nós temos o WhatsApp, tem da Oi, tem da Claro, tem da TIM, tem da Vivo. Você escolhe a operadora que você quer falar. Nós temos aqui 50 profissionais de vendas full time, prontos para te atender, preparados para ir até você em qualquer lugar. Você que está em Fortaleza, região metropolitana, você que é autônomo, você que tentou comprar um carro, não conseguiu ou que já está pensando em comprar um carro há bastante tempo, não espera, não vacila, quem espera nunca alcança. Mas aqui é possível você realizar o sonho da sua vida. Quem ligar agora, eu vou preparar uma condição especial e vou deixar o Jefferson contar para vocês. Quem ligar agora, marcar visita, o consultor de vendas vai levar para você uma mega promoção, mas eu já quero antecipar. Vai concorrer a que prêmio, Jefferson? Ocorre a um prêmio semanal, Pedro, um semanal de R$ 20.000, todo sábado pela Loteria Federal. Esse prêmio é individual do consórcio, hein? Você pode utilizar esse prêmio para qualquer bem, qualquer utilização. Quer dizer que o cliente ganhando os R$ 20.000 entra na conta dele? Já entra na sua conta, você pode fazer uma viagem, pode comprar um outro carro, pode fazer o que você quiser, o dinheiro é seu. Olha, você fez um consórcio, foi contemplado, recebeu o carro e ainda vai concorrer esses R$ 20.000. Olha só, a sorte bater na sua porta, você ganha R$ 20.000, escolhe o que você quer fazer. Ou quita o consórcio, faz uma viagem, ou faz uma reforma. Você escolhe o que você quer fazer. Eu vou liberar o Jefferson para ele fechar o seu consórcio. Obrigado, Jefferson. Vamos lá. Carros e Consórcio, todas as marcas em um só lugar. Essa é a marca. Acesse o nosso site www.carrosdeconsórcios.com.br. Lá você vai encontrar as principais matérias automobilísticas, a nossa equipe de produção, Eduardo Godinho, Eduardo Prata Godinho, um grande abraço para você, está em Salvador. Raimundo é o nosso cinegrafista, ele está fazendo nossas imagens aqui, senão nada disso estaria acontecendo. Aqui nós temos também, na equipe de produção, Igor César. O meu grande abraço para vocês. A melhor equipe de produção do Brasil. Trouxemos aqui para vocês ofertas. Ofertas de carro zero, de carro seminovo. Carro CrossFox 1.6 2012 completo, R$ 34.990. Olha, eu nunca vi um CrossFox desse preço por R$ 35.000. Eu imaginava que o preço desse carro seria R$ 50.000. Mas aqui a gente tem preço, tem qualidade, tem garantia. E isso é o melhor que existe no mercado. A parcela desse CrossFox, apenas R$ 450 para quem ligar agora. 3401-4941.
Renault Duster 2016 completa, R$ 50.990. Esse carro parece zero, 2016. Olha só a pintura desse carro, é um marrom metalizado, vem com aro de liga leve. Ele vem com rack de teto aqui para você colocar sua prancha de surf, colocar seu caiaque, colocar a mala para você personalizar e colocar o que você quiser. É um carro para família, é um carro para você que é solteiro, é um carro para você que é solteira. E eu vou deixar aqui a consultora, eu vou chamar mais uma profissional aqui para ela falar para você o valor da parcela desse carro. Eu não quero vender esse carro a preço de à vista. Eu quero chamar essa consultora brilhante, a Camila, de novo aqui. A Camila vai falar quanto é a parcela desse carro para você que está em casa aí nos assistindo. A parcela desse carro, eu quero saber, Camila, se é verdade, a parcela é apenas R$ 650. É verdade isso, Camila? É verdade, sim. A parcela desse carro está saindo a R$ 650. Olha só, R$ 650 é a parcela no consórcio. O que é que precisa para fechar um consórcio, Camila? RG, CPF, comprovante de endereço e o valor da primeira parcela. Apenas isso e nada mais. Quem quiser fazer um consórcio e ofertar um lance, pode ofertar a partir de quantos por cento? 10% do valor da carta, caso você não disponha de um valor... É, por fora, você pode estar utilizando 10% do valor da carta para ofertar como lance. Bom, e quem não tem um valor para ofertar de lance, nós temos como emprestar esse valor para o cliente? Emprestamos 10% do valor da carta. Quem tem um carro seminovo que quer ofertar como lance, nós recebemos? Fazemos troca de chave no nosso consórcio também, recebemos o seu carro como lance. O cliente que fechar o consórcio com você concorre a algum prêmio especial? R$ 20.000 toda semana pela Loteria Federal. Olha, eu nunca vi tantas promoções em uma só. Tanta vantagem é uma só. É muita alegria, é muita festa. Você vai esperar mais uma semana? Não espera. Liga hoje que nós vamos realizar o seu sonho. E para fechar um consórcio, o que é que precisa? RG, CPF, comprovante de endereço e o valor da primeira parcela que você já entra no nosso consórcio. Bom, se eu quero fechar um consórcio, comprar um consórcio dessa Duster e a parcela custa 650, eu vou precisar só do RG, CPF e do valor de R$ 650, é isso? Isso, isso mesmo. Só o valor de R$ 650, RG, CPF e... comprovando de endereço. Olha, liga pra cá, pede pra falar com a Camila. A Camila, ela está aqui fardada, uniformizada, com crachá de identificação, pronta pra te atender. Eu vou liberar a Camila porque ela vai lá pro call center. Obrigado, Camila. Tchau, tchau. Olha, carros e consórcio é isso. É segurança, é praticidade, é economia. Carros e consórcio, todas as marcas em um só lugar. Carros e consórcios, todas as marcas em um só lugar. Codisman, Chevrolet, Casas da Chevrolet, a casa para você, que são nossos clientes, que são nossos amigos e está em busca de realizar seu sonho. Nós temos a maneira mais fácil de você realizar o sonho de comprar seu zero quilômetro, tão sonhado zero quilômetro ou tão sonhado seminovo. A Codisman preparou as melhores ofertas para você. Nós temos aqui a linha mais moderna, mais inovadora do mercado, carro Chevrolet. Hoje o nosso grupo, ele conta aqui em Fortaleza com mais de 6 concessionárias. Nós temos 2 concessionárias GM, temos mais 2 lojas de Hyundai, temos loja da Volkswagen, tem loja também da Volvo, como também o consórcio disponibiliza o crédito para você comprar qualquer carro, independente da marca. Você quer comprar um Creta da Hyundai, você faz um consórcio desse Creta. Você quer comprar um carro da Toyota, pode fazer um crédito. Nós temos aqui uma condição especial para você. Eu quero abordar exatamente sobre consórcio. Existem muitas administradoras de consórcio que falam por aí, consórcio de banco, consórcio de 0800, um consórcio de uma empresa terceirizada. Você precisa saber onde você vai colocar seu dinheiro. Você tem que fazer consórcio com quem você conhece, com uma marca de credibilidade. Consórcio Codisman é a marca do sucesso e da segurança. Faz e liga para cá, 3277-5065. Nada de ficar por aí no 0800, não tá ligando para São Paulo. Você tem que fazer consórcio onde você vê pessoas, onde você vê gente, onde você, na hora que precisa de informações, de suporte, você sabe onde procurar. Avenida Rogaciano Leite, 1815. Esse é o nosso endereço. Nós estamos aqui de braços abertos, sempre para te atender, tirar suas dúvidas, realizar seu sonho, vender o carro que você está procurando ou está buscando no mercado. Vamos mostrar carro. Vambora, Raimundo. Nós temos aqui essa HR da Hyundai, HR-V Flex 2016 automática couro. R$ 77.500 é o valor desse carro. Parcela, a partir de R$ 620 é o valor da parcela. R$ 620. Banco de couro, automática. Raimundo, mostra esse carro aqui por dentro que está fantástico, sensacional. Mostra aqui, Raimundo, 2017. Olha que carro fantástico. Câmbio automático.
banco de couro, central multimídia, central de ventilação do ar-condicionado no painel. 4, 5 saídas de ventilação do ar-condicionado, fantástico. É um frio só. Você não vai passar calor nesse carro. Liga pra cá. Quer comprar esse carro no consórcio? Nós temos aqui a condição especial pra você. RG CPF, valor de primeira parcela, e você já faz o consórcio dessa HRV. Olha mais um carro aqui, uma Renault Duster. R$ 49.500 é o valor desse carro à vista, mas você vai comprar parcelado, com a parcela de R$ 490 é o valor da parcela dessa Renault Duster. R$ 490 é o valor da parcela. É um carro família que dá para levar toda a sua família, sua esposa, seus filhos, dá para colocar a bicicleta, dá para você colocar aqui a prancha de surf aqui em cima, coloca um caiaque, você coloca o que você quiser, leva para onde você quiser, vai para a serra. Nós temos não só esse carro, mas nós temos outros veículos aqui também. Todos esses carros que você está vendo aqui na concessionária são carros que foram recebidos na troca do zero quilômetro. O cliente fez o consórcio com a Codesman e deu esse carro como lance, passou por uma inspeção, uma revisão, e nós preparamos esse carro para você que está buscando comprar, que está procurando comprar seu carro. Consórcio é a maneira mais simples de você comprar. É sem juros, é prático, é fácil. Você que quer comprar um consórcio e não tem valor para ofertar de entrada, não tem valor para ofertar de lance, fica tranquilo. Nós preparamos aqui uma condição especial para quem ligar hoje. Você que não tem o valor do lance, nós vamos emprestar o lance para você. É isso mesmo. Nós vamos emprestar 10% do seu crédito para você ofertar como lance. Isso só a Codesman tem uma condição tão boa, tão facilitadora que nem essa para comprar seu carro. Não vai esperar. Quando você tem um carro para ofertar como lance, independente da marca, nós também recebemos esse carro, independente da marca, independente do ano, nós recebemos o seu veículo. E se que você quiser levar um troco, é possível. Um exemplo, você tem um carro de R$ 20.000, você quer ofertar só R$ 10.000 como lance. Os outros 10 que sobra, você ainda vai colocar num bolso, ainda vai levar de troco, vai trocar de carro, recebe o zero e ainda leva um troco para casa para fazer uma viagem com a família ou reformar, fazer o que você quiser. Quer participar de um sorteio especial? A Codesman tem R$ 20.000 toda semana. São mais de 300 sorteios, mas todas essas ofertas, todos esses carros, só para quem ligar hoje e participar da nossa campanha. Fala com um dos nossos vendedores, liga para um dos celulares que está aparecendo aqui no nosso vídeo, liga para o celular, liga para o telefone fixo, mas não deixa de ligar, não deixa para amanhã. Liga agora, 3277-5065. Olha só que carro fantástico, isso aqui é um Cobalt imperdível 2017 LTZ. LTZ é o carro mais completo, topo de linha da Chevrolet. Esse carro tem todos os itens de série. Ele vem com farol de neblina, ele vem com aro de liga leve, ele vem com central multimídia, vem com banco de couro, inclusive. Olha que carro completo. A Chevrolet tem esse carro no consórcio, a Codesman tem esse carro no consórcio para você, com parcela de R$ 549. R$ 549. Liga para cá, não espera, não deixa para depois. Liga agora, 3277-5065. Olha mais um carro aqui, outro Cobalt. Cobalt. Esse aqui é um 2014, 1.4. Também, parcela, R$ 436. Vamos lá, Raimundo, vou mostrar mais carro. Honda Fit 2014. Parcela desse carro, eu não acredito. R$ 440 é o valor da parcela. R$ 15 por dia você realiza seu sonho. R$ 15 por dia é o valor da parcela. Tá tudo aí. Continue ligando que a gente vai te atender. O programa termina aqui. Eu vou lá para os bastidores, eu vou lá para o call center, esperar a sua ligação, marcar a visita e trazer você para a nossa família. Muito obrigado por hoje, desejo um feliz dia, uma semana promissora e que você esteja junto de nós e que possamos fortalecer a nossa família cada dia mais. Muito obrigado, Fortaleza. Muito obrigado, Ceará. Tchau!